Defense!
24 segundos. Placar do jogo: Austrália 10, Uruguai 8. Primeiro set. Pergunta ela aí como tá, véi. Eu não sei já, ela vai pegar, tá aqui de volta. Ela disse que desde que tu mandou o steak tá ótimo. Para o término do primeiro set.
técnico. Estou sem bateria. Aos 9 minutos e 23 segundos para cada jogo. Não. Austrália 12, Uruguai 10. Primeiro set. Se faltar, fora do tempo. Thank you.
Yeah.
Olha o Cantilho aí. Oh, ei! Vamos! Olha aí! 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 Olha aí!